Gente, hoje a gente vai estar organizando o quintal aqui da minha sogra, né? Aqui tem muito os pés de árvore que eles derrubaram aqui. Aí a gente vai estar juntando tudo aqui e fazendo aquela fogueira que está precisando. Mas antes disso eu vou estar catando a roupa da corda aqui. Vou tirar a roupa da corda para não botar fogo. É? Não, só um pouquinho, senão não acontece. Aí eu vou estar organizando aqui para depois eu estar cuidando do meu sogro. Gente, deixa eu limpar a câmera aqui. Peraí, só um pouquinho. Ficou mais limpo? Parece que tá embaçado, né? Ah, não, é a claridade, gente. Tava muito embaçado. Eu vou estar tirando essas roupas aqui da minha sogra, que ela lavou roupa hoje, né? Então, eu vou estar tirando, porque senão vai ficar catingando a fumaça, né? E eu que já tomei um banho, gente, lá eu lavei esses cabelos, vou ter que lavar de novo, né? Olha, gente, ó. Foi vovó que deu, vovó Alda que deu. Esse chip não, é a batata, né? Aquelas batatinhas fritas. Aí, amanhã a gente tem que botar na corda de novo. Meu esposo já tá ali, ó, catando os lixos lá, ó. Aí a gente vai dando uma organizada aqui. Caiu? Toma, isso aqui. Toma. Cafezinho, cara, que botou ali, coisa pra não cair veneno. Tia, vai cair tudo, tia. Calma, tia, tô falando com você não. Ai. Calma. Toma, só um pouquinho. Toma. Toma. Tem fósforo? Fósforo? Tem. Vou estar juntando aqui, ó. Tem bastante mesmo. Agora vai ficar bom. Gente, eu nunca vi lugar para dar tantas folhas. Mas dava mais folha por causa do pé de... Né, amor? O pé de manga que estava aqui, ó. Tem um pé de manga aqui, ó. Aí atrapalhava muito, dava muita folha. Outro pé de fruta agora vai aqui. ficar mais limpinho o quintal. Muita fruta de cortar. Ó. Pé de coco, pé de manga. Lixo. Tudo. Muita folha. Ó. Olha a mulher do Marcelo aí. Aí minha sogra tá aproveitando, pegando os lixos, jogando tudo aqui para poder botar fogo. Aqui é difícil passar caminhão de lixo. olha o barulho do caminhão de lixo. Agora ele vai juntar mais lixo. Bota fogo em tudo quanto é coisa velha. Mas Fabrício queria Ó. colocar fogo em Esses tudo. panos velhos assim, ó, tá pelo canto. Vão dar uma faxina. Oi, meu Gente, filho. Fabrício disse que ia colocar fogo tudo. É, pra botar fogo em tudo? Nós vamos botar fogo em tudo. Tudo que não presta, ó. Tudo que não presta. Vai pro lixo. Vai pro lixo, gente. Ó. Ó. Pro lixo. Ali, ó. Aquele sapato velho lá, ó. Joga tudo fora. Vou fechar lá o quarto lá. Bota fogo em tudo. Pra que fica essas bagunças aí no canto aí, ó? Não, não, é pra botar fogo. Isso. Aí, agora bota a fogo ali. Santo fogo. Tá Vai tacar fogo tudo? catando mais lixo, gente. Mostra o Fabrício, mãe. Oi? Mostra o Fabrício, ó. Ó. Aí sim, pode? Vamos botar fogo. Isso daqui não, isso aqui eles vendem, gente. Madeira. As madeiras vendem. Agora esse aqui não vai pegar junto não, ó. Tem que espalhar pra lá, né?
Gente, vai dar muita raça de fogo aqui. Cuidado, cair aí. Aqui, assim, ó. Separa daqui, ó. Ó. Pega sim, amor. Tô falando que pega. Ó, não quer, vocês guardam, porque isso custa dinheiro. Estão aqui, ó, destruindo os biscoitos, jogando fora. Pra quê? Isso custa dinheiro. Não quer, guarda, porque amanhã a barriga dói e pega de novo. Não pode estar destruindo as coisas. Tem tanta criança querendo um biscoitinho. Eu como tudo lá na escola. Aí aqui, gente, ó, eu vou ter que dar mais uma juntada em tudo isso aqui, ó, e colocar fogo aqui, ó, ali atrás, olha como é que tá. Tá muito desorganizado aqui pro lado de fora. Me empurrou? Ai, empurrei. Aqui, arruma a sacola aí pra botar. Aqui, eu sei, a sacola aqui de papel, né? Ei, hoje não vai ter mosquito. Gente, olha, meu Deus, que mais ainda. Caraca. Ó. Gente, por aqui tava dando muito mosquito, vai. Por aqui tava dando muito mosquito. Eu acho que é por causa disso aqui, ó. Aí hoje não vai dar mosquito. Eu nem posso chegar muito ali perto. Já esquentou pra caramba agora. Eita, acabou! Demora, eu vou morrer de tanto calor. Caramba, muito rápido. Ó. Como é festa junina? É, festa junina. Ô, gente, é festa junina. Ah, gente, tá molhado, ó. Só tem esses lixos aqui atrás, mas aqui a gente tem que dar um jeito nessa água. Não... Botar uma boia, é por causa da caixa, a caixa fica lá em cima. Aí ela enche, aí minha sogra demora a ver, aí começa a dar lama aqui atrás, aí fica difícil. Ó. Muito fogo. Deixa aí, Gabriel. Deixa aí. Demais, aí. Até se escondeu ali, ó. Agora a gente vai entrar ali pra dentro ali. Porque aqui ficou um quinturão, gente. Demora, vai pegar fogo nessa parte de trás aí, ó. Nessa parte de trás. Olha. Gente, eu entrei porque tá muito quente lá fora. Muito quente. E agora também já é a hora de cuidar do meu sogro. Meu Deus, ó, amor. Caraca. Olha o fogo que tá vindo lá. É, tá no alto. Linda a fogueira, gente. Eu sou. Vamos tomar banho? Não vou agora. Viu? É botando fogo. Fogo no lixo. Lá no Rodrigo. É, no Rodrigo? Mas nós vamos tomar banho primeiro, depois nós vamos lá no Rodrigo. Vou agora. Não, tem que tomar. Já não tem ido. É mesmo? Mas nós vamos tomar um banho, ficar cheiroso, aí nós vamos no Rodrigo. Tá bom? Vou lá primeiro. Ó, teimosia, ó, teimosia. Primeiro banho, você não tá em condições de ir lá em Rodrigo assim, não. Por quê? Que não, olha aí, ó, bota a mão, ó. Ó, aqui, ó, bota a mão aqui, você sentir, ó. Ó, Bonzinho. ó, botou a mão, ó, como é que tá? Como é que tá aí? Fresco. Tá fresco? Vou ter que dar um banho nele, gente. Você tava escondendo de mim? Eu não. Ah, você não pode esconder de mim não, né?
Hã? De forma nenhuma, ele não tá cuidando, escondendo você. Tô brincando, eu tava lá fora botando fogo nos matos. Pra ficar limpinho e não ter mais mosquito na beira da casa. O que você acha disso? É bom? É bom, né? Pra não dar mosquito, né? Então, aí agora vai ficar tudo limpinho lá fora. Deixa eu lá ver como é que se já tá acabando já. Ó, já tá um clarão aqui. Ih, gente, rapidinho, ó. Já chegou aqui na frente já a fogueira. Show de bola! Agora eu vou estar dando banho no meu sogro. Já tomou banhozinho, tá cheiroso. Agora tá vendo a glicose, ó. Morde aí, ó. Ele adora uma câmera, ele, ó. É o coronel da Redondeza. Adora ser registrado, né, tio? Coronel de Santa Maria. Hã? É bom. É bom, viu, gente? Ele gosta, ó. Tem minha sogra que não gosta, mas tem ele que gosta. Aí, ó. E aí, que demora pra ver essa glicose? Pressão. Ah, é, pressão. A glicose tá quanto? Você viu? Alto, 16/8. 16/8? E a glicose? Quase tá bom. A glicose tá boa? Ah, já com sono? Isso aqui é talco, gente, que a gente passou nele. Ó. Passamos talco nele, tá cheiroso. Hã? Eu tomei café antes de medir a glicose. Já deu até da alteração. Ah, é? Ah, Tá sentindo o pé, tio? tô. Tá? Ele machuca aqui, gente, ó, porque ele fica ralando essa perna aqui, ó, naquela ali. Aí, ó, fez uma feridinha ali. Aí Botar meio aqui embaixo. a gente Passa tá alguma colocando aqui? um travesseiro aqui, pra essa perna aqui no... Passa algum lado aqui? Passei no... Não vai adiantar não, porque o travesseiro... Não tá aqui? Levanta esse aqui, amor. Vai Levanta esse adiantar aqui. o travesseiro, né? Por quê? Aqui vai sair e tirar a pomada. Não, tá bom sim. Depois minha sogra coloca... É o quê, tio? Tá, sente dor? Não, Tá coçando? Quer que eu coce? Não, Ah, você sente coceira. Não é pra coçar não, né, velho? Você sente coceira, tio? É? não, são duas, eu sinto coça. Ah, sente cosca. Ah, e nessa? Ah, Nessa? duas. Todas duas? Fica sensível, né, pai? Ai, ai. Gente, a fogueira daqui de fora, ó, já acabou, ó. Já anoiteceu por aqui, né? Ó. E a fogueirinha tá aí, ó. Aí, quando for amanhã, a gente junta mais e acaba de queimar o restinho das folhas, né? Ali também, ó, já apagou. E é isso aí, gente. Então, meus amores, essa foi a rotina, né? Da agora à tarde, gente. Essa rotina foi agora à tarde. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like, se inscreve no canal. Vou deixar o meu Instagram aqui e até o próximo vídeo. Tchau!